question is, who let the dogs out? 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 The party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball. Until the fellas started name calling. And the girls respond to the call. I have a pool and shout out. Who let the dogs out? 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 I see the young people had a ball, cause Billy Pongers get out. Get back, Gruffy, bash Gruffy. Get back, you flea infested mongrel. Gonna tell myself I'm man, no get angry. Hey, yeah. Two Eddie girls calling them canine. Hey, but they tell me, hey man, part of the party. You put a woman in front and a man behind. I have a woman shout out. Who let the dogs out? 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 Say, a doggy is cutting if he don't have a bone. Oh, doggy, hold your bone. Oh, doggy, hold it. A doggy is nothing if he don't have a bone. Oh, doggy, hold your bone. Oh, doggy, hold it. Hold it. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? I see the dance people had a ball, cause Billy Bondes get out. Get back, Gruffy, bash Gruffy. Get back, you flea infested mongrel. Well, if I am a dog, the party is on. I gotta get my groove on, cause my mind I'm gone. Do you see the rays coming from my eye? Walking through the place, the Digimon is breaking them down. Me and my white socks, short deal and can't see color. Any caliber do, I think I knew, that's why they call me Pitbull. Cause I'm the man of the land, when they see me, they say, ooh. Who let the dogs out? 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 Vamos para os nossos comerciais e logo em seguida eu volto com mais TV Boca para vocês. Não saia daí, volto já! Oh,
que é hambúrguer de frango. Uhum. Você prefere de soja por causa do teu intestino? Melhor. Deixa eu te falar uma coisa. Você viu o que a Isolina aprontou ontem na mesa? Ela é funcionária tua, ela não pode fazer isso na minha sala. Você vai falar com ela direito? Mas isso aqui... Que isso? Você não pode fazer isso, cara? Tá maluco? É claro que pode. Pode sim. De acordo com a lei número 12.944, aprovada recentemente pelo Congresso Nacional, você pode quebrar o aparelho celular daquele que não prestar atenção no que você está falando. Além do desrespeito e da total falta de educação, o foco no celular atrasa a compreensão de informações, atrapalhando o desenvolvimento de toda uma nação. A fiscalização ostensiva desta nova lei irá contribuir com o crescimento econômico do país em 4,3%, colocando definitivamente o Brasil entre as três maiores potências mundiais. Para o crescimento dessa nação, a gente precisa, é claro, da sua atenção. Brasil, um país de todos. É isso aí, gente. Estamos aqui hoje no restaurante Vovozinhos. É, aqui dentro do Hiper da Vó. É um dos melhores restaurantes daqui da nossa cidade de Mogi das Cruzes e região. Não saia daí. Voltamos já já. Gente, aqui no Vovozinhos Grill você encontra um delicioso, saboroso churrasco gaúcho. É, gente, aqui você encontra de tudo. Márcio, aonde é que fica localizado o Vovozinhos Grill? É, nós estamos aqui na Avenida Vereador Narciso Iague Guimarães, número 1000, dentro do hipermercado da Vó. Telefone para contato é o 4799-0482. Vem pra cá, Vovozinhos Grill. Se você quer comprar, vender ou deixar seu imóvel para nós administrarmos, deixe aqui na Galvão Imóveis. Curta nossa página no Facebook, Galvão Negócios Imobiliários, ou acesse o nosso site www.galvaonegociosimobiliarios.com.br. Venha conhecer a Galvão Imóveis. Estamos localizados na rua Dr. Antônio Cândido Vieira, 190, Centro Mogi das Cruzes. Telefone 4726-7853 ou 4725-3218. Venha!